When Olá, eu sou bem-vindo a mais um vídeo, pessoal. Desta vez estamos aqui com o Skywars e nem a companhia tem aqui o Gona TV. Boa, só que fala, é o Gona. Pessoal, nós vamos aqui entrar numa arena no Skywars, né? E quando estivermos lá, já voltamos. Por isso, até já. Então, pessoal, voltamos e vamos lá aqui começar. Ok, eu não, a mim só me calhou loucos. Certo. E assim, já. Yeah. Ah, pronto, no segundo chest calhou melhor. Já tenho cenas de Dima. Eu tenho um Petrol. Ah, eu não. Eu gosto muito de organizar, por isso é. É muito organizante este. É, dá-se na mão, foi. Morri. Que é isso? Acho que eu ok. Vai, vai, eu te cobro. Vai, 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 vai. Ai, que burro, dá zero pra ele. Tudo, meu. Ai, eu queria cair, mas não consegui. Ei, pessoal, agora não. Oh my god. Vai, vai, não ajuda mesmo. Eu não te vejo, calma. Eu não estou a ver. Ah, já te vi. Vai, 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 vai. Aí é que é aquilo? Aí é time de 3 ou não? Por baixo, por baixo. Dá-lhe, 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 dá-lhe. Isso. Viu? Olha o gajo, olha o gajo. Isso. Ih, o gajo caiu logo, te viste. Mas eu também fiquei sério. Pessoal, fiquei muito a sério. Agora é preciso ter muita calma, pessoal. Muita calma. Só vou aumentar aqui uma coisa, ok? Aqui. 16. Renderização tenho de pôr maior, senão não vejo os players. Matei. GG, pessoal, mais um. Oh my god, eu já estou. Ok, pessoal. Ah, eu tenho missões douradas. Nice, nice, nice. Isso que eu preciso. Muitas missões. Já acaso um gajo full, Dima. Melhor que tu. Oh. Acertaste? Que... Ai! Era só mandar mais uma cega. GG. Passou para a outra ilha. Já. Vê-se um veículo comigo. Cuidado, ele está a mandar seta. Ele vai mandar seta. Ele está a puxar arco. Está a falhar. Porra, caramba. Ai, ele não tem visão para ti. Ele não tem visão para ti. Ele assim não tem visão. Já, eu disse. Ele assim não tinha visão. Ele estava muito em baixo. Tu não consegues fazer isso. Matei. Tanto. Ok, o outro está ali, pessoal. Oh my god, estou a limpar isto tudo. Calma, calma. Eu não vejo o gajo. Ok, o gajo acho que está a dar a volta para ir ter contigo. Tu fazes essa, ponte, mais uma, mais outra e, já, e depois fica tudo ligado. Vai, vai, vai. Eu dou cover, vai. Eu fico a olhar para o gajo.
gajo vai voltar para trás, será? Não. O gajo está à tua procura, vai. Não, já te viu, já te viu. Olha que uma escorrota ao jantar. Hã? Olha que querer comer escorrota ao jantar. Faz ponto que eu fico a olhar, cuidado, vai puxar. Vai puxar. Ele está a dar aqui tá, e a puxar. Ele está a puxar. Acampa-te. Mete aí dois blocos no mínimo. Cuidado. No outro lado. Isso. Só aqui fazer uma cena que é isto. Calma. Ai, o gajo manda pegando da seta, meu. Nossa, se não vou... não... Olha, o gajo vai por cima. Ah, não. Oh my god, pessoal, como é que eu estou a falar? Quem da seta? Calma, vou só buscar este. Bem, isso, cuidado ovos. Ah, já acho que não deve ter flechas. Pois não. Bem, então vou-lhe começar a irritar. Não, ele já tem. Ele apanhou. Ele está à espera que tu lhe des. É. Aham. Faz ponto, eu fico. Cuidado. Vou fazer aqui que é na chão. Se assim. Pronto, fica a mandar cover. Vai, vai, o gajo está-se a tapar ali todo, né? Ele está sem um. Cuidado! Eu só estou a olhar para o gajo, portanto na boa. O gajo está com bolas de neve na mão. O gajo vai subir para cima, vai, rápido, rápido. O gajo está em cima. Isso. Dá-lhe. Dá-lhe. Oh, win! Que win! Que win, pessoal. Então, foi isso. Foi mais um jogo de Skywars, pessoal. Nós ainda vamos a mais um. Por isso, até já. Então, voltamos, pessoal. Estamos aqui de novo. Aquela win da bocado foi awesome. Já yeah, foi. Pessoal, eu estou a fazer aqui beta tentativas de gravar. Mas estou sempre a morrer. Porque mata quase. Por causa de mim. Nada. E há pessoal o teclado dele era machado, machado. Mentira, não é bom. Malta-se. Por mim é que está sempre a voar. Ainda bem, eu ia tudo armas como é uma machado. Pronto, está ali. E o teclado dele é awesome, sabe? Muito lindo. Você está de sacanagem, não é, cara? Não, desculpa. Ah, caí. Não sei. É que diz que eu caí. Mas aqui é metal. GG. Também, a visão está muito ampla. Está muito ampla. E ela está muito coisa. Eu estou a partir a árvore à mão, tipo, já estou a sangrar pela mão. É? Aham. Uhum. Ora bolas. A primeira coisa que quando eu joguei Minecraft e eu vi que dava para partir madeira com a mão, eu fui para a vida real, tipo, na vida real dei um soco na árvore e elogiei. Verdade! Já experimentaste a dar um murro na árvore? Ah não, mas estava a pedir umas duas na barriga. Já tenho quase um stack de madeira. Não sei porquê, tu não vieste comigo, né? Então, só queres ficar ali, tipo, Tarzan. Então agora desceste, malandro. Quem é que desceu? Este gajo, este malandro. Eu estou a ouvir itens e não sei quem é que está a dar os itens. Primeiro resto, onde estás? Bem, já matei um gajo. Estou nessa ilha onde estás. Ah. Ah. Ok. Já reparei. Mas
Eu estou super OP. Ok, pessoal, já me kill. Olha, tenho que ir para tirar o partimento. Eu tenho. Então, chota. Mas não... Vá, dá-me cover, por favor. É, calma aí. Olha, grande caminho fizeste. Ih, sim, isso faz mais bosta. Vá, cai já. Cai, baquinha. E caindo. Ele está aí em cima e eu bater. Estás a surf, foge. Ok. Obrigado, obrigado pelas setas. Isso é para azar. Que time. Guerreiro, posso dar uma seta? Não, para. Só no final. Se sobreviver, já tem. É? Se sobreviver, está bem. Mentira, tão feio, mas... Não. Vai. Eu quero dar para ti da frente. Tu é que sai da frente, senão levas com uma seta na cabeça. Ah, cuidado, estou a mandar setas. Sai da frente, man! Tá bem, desculpa. Tens aí Golden Apples? Não! Mas tu disseste porquê, meu? Quer dizer, ninguém fica a vigiar este paneleiro. Oh my god, vou cair! Filha da mãe. Eu quero que você se foda, seu filho de uma p. Vá, caralho, só faltas tu e ele, Zé. Como eu consigo acertar no gajo? Vai ter com ele, Porra, tu mesmo, Zé. Vai ter com ele, Zé. Calma, eu tenho que com isso. Das coisas não, podes ficar em segundo lugar ou em primeiro lugar. Ele tá a mandar seta. A sorte dele é que eles deem ali um bloco atrás, não. A manda seta e salta. Olha aí, ó, pum. Vai ele, ele foi-se lá para baixo, pá. Vai. Isso, é teu. Parte isso. Diz-me se ele sobe. Ele está à espera que tu vás lá abaixo para matá-lo. Para te matar. Olha, agora vai morrer. Vai morrer afogado, talvez. E só obrigado por partir desse bloco. Não tens lava? Não. Quer dizer, pego. Vai para lá e mata. Olha ele, ele vai subir. Win. Então pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se vocês vão reclamar o vosso like favorito para estas duas grandes wins, pessoal, mais uma vez, duas grandes wins. Então, foi isso, espero que vocês tenham gostado. Claro, vou só que eu, pô, se calhar se podia ter com o Gona. Agora vai para a árvore.
Ok. Então. Então pessoal, foi isso, espero que vocês tenham gostado. Isto foi duas grandes vindas, pessoal, aqui com o Gona. O Gona também matou aqui alguns, por isso. O Gona foi mais esporte, pronto. Ele ajudou-me aqui a ver os necrosos, por isso eu não, acho que não consegui. Conseguiria ter ganho sem ele. Por isso já foi isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam, claro, de passar pelo canal do Gona. E é isso, que já é uma coisa Gona. Eu acho que ele tomou. Pessoal, como podem ver, já tenho 279 kg só neste mês e 21 wins. Uma hora sentado de gesso. Yeah. Dano, queres dizer alguma coisa? Não, ok. Até pessoal, foi isso para vocês estarem aí. Fui!